Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz, seja bem-vindo ao canal BR Game, um canal exclusivo de games, trazendo pra vocês Sailor Moon R, jogando diretamente no Super Nintendo. Pra quem não conhece meu canal, o canal BR Game é onde eu posto jogos pra aqueles que não conhecem passar a conhecer. Se você não conhece Sailor Moon R, vou passar a conhecer agora. Pra aqueles que já conhecem, vão matar a saudade, os demais apenas vão assistir o noob jogar. Antes de começar o game, só quero falar uma coisa: Sailor Moon é uma série muito, que fez muito, mas muito sucesso, não só no Japão, como aqui no Brasil, nos anos 90. Vou deixar aqui um encartezinho aqui, mostrando pra vocês. Uma série que fez bastante sucesso. Com os desenhos, né? É uma série de mangá. Como também, claro, na linha pras meninas, né? As bonecas, as varinhas de Sailor Moon, fez muito sucesso. Então vamos lá, sem muita enrolação, vou direto ao gameplay, que é o que vocês querem ver. Você escolhe uma das personagens, né? Se não falo a memória, essa aqui é a Sailor Moon, né? O jogo, como tem aí do lado aí, descrição do jogo, o dia, mês e ano que o jogo foi lançado, tá, gente? É um bitmap e a plataforma onde foi lançado esse jogo. Vamos lá, Academia da Garota, tipo festival. Oh, caramba, já levei apanhar, comecei apanhando. Nossa, agora eu bato. Vai aumentar um pouquinho aqui o som. Tá, aumentar um pouquinho a coisa, o som aqui. Essa de vermelho sempre consegue me acertar, cara. Ela tá aqui ainda. Essa aqui tá com a corda aqui, ó. Tá com esse negócio aqui, ó. Você não pode deixar ela lançar um negócio. Se ela lançar, ela tira muita energia. Entendeu? Você tem que escapar dela. Ah!
Porque ó, tem um especial, tá? É um especial, né? Tá. Só que usei desnecessariamente o especial, não era pra ter usado não, só pra mostrar, acabei usando duas vezes. Gente, esse golpe aqui, ó, que eu tô dando aqui, ele tira minha energia, ó. Tá vendo? Eu derroto o personagem melhor, mas é porque tira minha energia. Então, isso aqui é só em último caso. Vou ter que usar o golpe só em último caso, porque ele nocauteia. Dá um local de um adversário, uma compensação, você perde energia também. Então... parece elfos, né? Elfas. Elfas baralinas. Caramba! Essa aqui que me bateu, eu vou bater com vontade nela. Vou bater com vontade nela. Praga ali. Não precisa nem pegar energia ali. Ele deve ser a vilã. Ah, se defende, ó. Ó, tem que correr dela, se defende, ó. Filha da mãe. Filha da mãe. Apelativa mesmo. Mas ela também tá levando cara. Ele tá levando catilho e papo. Isso! Sim que eu gosto.
ABC, nossa, ok, né? Razoavelmente, porque eu perdi uma, duas vidas, né? Por isso. Vamos ver o segundo capítulo. Tração fantasia. Ah, na floresta. Então, pessoal, espero que tenham gostado. Tá aí, Sailor Moon R, jogando diretamente no Super Nintendo. Igual eu falei, tanto o jogo como a série, o desenho animado, fez muito sucesso nos anos 90. Então, se você nasceu de 91 para trás, provavelmente você ouviu falar sobre isso, tá? De 91 para trás, com certeza ouviu falar dessa série, assistiu essa série. De 91 para frente é meio difícil, tá? Porque estaria com 2, 3, 4 anos, talvez até com 5, 6 anos, talvez conseguiu assistir a série Sailor Moon. Então espero que tenham gostado. Então quem não conhece passou a conhecer agora, quem já conhece matou a saudade, e os demais apenas viu o noob jogar, tá ok? Então fique com Deus e fui!